Gente, já cheguei aqui no local onde eu vou acampar essa noite. Já montei aqui o meu abrigo, já fiz a minha mesinha provisória, já pus a lenha aqui para deixar o fogo aceso durante a noite. E vamos ver se o fogo vai pegar bem, né, pessoal? Que a lenha ainda está bem levemente úmida. Está quase seca, né? Talvez dê um pouco de trabalho para acender. Certo, pessoal? E para quem não me conhece, meu nome é Luiz Ferrarese e vocês aventuras nos finais de semana, pessoal. Deixa aquele like e compartilha, hein? Então aqui está a lenha, ali minha mesinha. Já estiquei aqui a tenda para passar a noite aqui debaixo dessa árvore. E eu não tinha percebido, mas eu estou aqui debaixo de um pé de... gente, ó. Um pé de jatubá. Fazia muito tempo que eu não via um pé desse aqui, viu? Então eu vou abrigar aqui debaixo do pé. E geralmente, pessoal, debaixo do pé dessas árvores aqui costuma aparecer muito tipo de animais durante a noite, né? Paca, coati, que vem aqui comer os frutos que caem da árvore, né? Então vamos ver se durante a noite, creio que não, né? Esses bichos eles são muito ariscos, eles sentem o cheiro da gente, eles não chegam perto não. Mas eu queria muito filmar um, viu? Então tá aí, vou passar a noite aqui. Já estiquei aqui minha lona. E vou dormir aqui no chão, pessoal. Vou esticar aqui um plástico por baixo também e puxar a paia. Perdido na selva amazônica, hein? Então tá aí o pezão de jatubá. Então, gente, eu vou sair aqui do meu acampamento um pouquinho, vou caminhar um pouquinho pra frente aqui. Eu trouxe um pouco de milho, porque eu já suspeitava, né? Eu vou fazer uma ceva aqui no chão e deixar pra ver se amanhã, por acaso, né, a gente veja algum fuçado de bicho ou alguma coisa. Ó, bem fechado aqui, hein? Mas eu adoro isso aqui, gente. Como eu adoro estar envolvida com a natureza, hein? É bom demais. Aqui tem um pouco de espinho. Passa por cima aqui. Esse local onde está essa árvore aqui, ó. Vou fazer um limpo aqui, vou colocar um pouco de milho no chão. É grão de milho, né? Eu deveria ter trazido espiga, né, pessoal? E amarrava aqui, mas não trouxe. Fica para a próxima vez. Pronto. Vou jogar um pouco de milho aqui. Talvez os bichos nem carreguem, né, pessoal? Quem carrega talvez à noite, isso aqui é aquelas formigas cabeçudas. Que eu vi bastante formigueiro aqui também. Deixa aí. Depois amanhã eu vou vir dar uma olhadinha. Bom, gente, eu amontoei tudo certinho aqui, ó. Vamos ver se amanhã a gente vê que isso aqui esteja ou não fuçado por algum bicho, né? Meu acampamento tá bem lá em cima, ó. Deve estar mais ou menos uns 300 metros pra frente aí. Então vou ter que cortar esse mato aqui tudo de novo. Porque se colocar isso aqui muito perto não adianta que os bichos não vêm não. Isso é muito arisco.
Jesus pelos caminhos, em sua longa jornada pelo mundo. Era caída a noite quando veio a prostrar-se a seus pés um vagabundo. Era caída a noite quando veio a prostrar-se a seus pés um vagabundo. Pobre mendigo que desprezado é, diz o que queres de mim que eu te faça. Que tu sejas compassivo a minhas feridas e que tires de meu corpo toda chaga. Que tu sejas compassivo a minhas feridas e que tires de meu corpo toda chaga. Meus amigos, já são 11 horas da noite. Vou me recolher. Minha fogueirinha ele já apagou. E até amanhã, então, se Deus quiser. Que todos vocês também tenham uma ótima noite, hein? Bom dia, meus amigos. Como vocês passaram a noite? Eu passei maravilhosamente bem. Tava fresquinho, muito gostoso. Uma bananinha aqui pro café da manhã. São 6 horas da manhã, pessoal. Acordei bem cedo hoje. O céu um pouco nublado. Não sei se vai chover durante o dia ou não. Nunca vi esse tipo de árvore aqui. Alguém conhece? Se você vai conhecer, deixa nos comentários, pessoal. Uma árvore que eu encontrei no meio do mato aqui. Já amanheceu o dia, já são 6h30, gente. 6h30 da manhã.
Eu achei isso aqui bem nessa árvore aqui, ó. É, coitado, tá tampada de cipó. O cipó tá tomando conta. Tem um aqui, tem outro ali, tem outro mais lá em diante. Tem um aqui embaixo também, ó. Pessoal, eu não conheço esse tipo de... Não sei se é uma fruta isso aqui, não sei. Se alguém souber, ó, pessoal, eu nunca vi na minha vida, hein. Se alguém souber o nome, deixa nos comentários aí. Pelo jeito tá na hora de colher, né? Que tá marrom. Eu subi no lugar mais alto aqui, gente, pra mostrar pra vocês. Ó, o nascer do sol. Que coisa linda, nasce douradinho, hein? Bem lá no horizonte, ó. Bonito demais, viu? Natureza é tudo de bom, gente. É, aqui, pessoal, já desmanchei minha mesa provisória. Falta desmanchar ainda minha barraquinha. Fogo aqui. Ficou só cinza, gente. Queimou a noite inteira. Ficou assim, acesa a noite inteira, né? Na brasa. Agora eu tô certificando se apagou mesmo ou não, né? Porque a gente não pode deixar fogo aqui aceso, que é arriscado às vezes pegar no mato, né? Vai estar tudo apagado, ó. Pessoal, agora eu vou verificar bem agora de manhã naquele milho que eu coloquei 300 metros para baixo aqui. Ver se algum bicho mexeu. Eu deixei também uma casca de banana lá. Vamos ver. Vamos ver, já tô chegando aqui. É, pessoal, no milho não mexeram não, mas mexeram na casca de banana, hein? Eu lembro que eu coloquei a casca ontem bem certinho aqui, ó. Eu coloquei a casca bem esticadinha aqui, ó. Pode ver que ela tá cutucada. Já não tá na posição que eu deixei. Então apareceu o bicho aqui sim. Tá bem aqui, a gente vê com os cutucados na terra. Tem cutucado de bicho. Pode ser paca, tatu. Tem muito coatique também. E agora, pessoal, embora, né? Dar adeus para essa maravilha da natureza. Voltar para a oficina dos relógios. Bom, gente, então esse foi mais um vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, compartilhem, curtam e assistam até o final, tá, pessoal? Que pousar no mato não é fácil. Eu não faço isso só para gravar vídeos, né, pessoal? Eu sempre gostei de fazer esse tipo de coisa aqui. Mas fazia um bom tempo que eu não mexia com isso. Por quê, pessoal? Devido à demanda demais de serviço na minha oficina, né? Mas eu tava ficando estressado, gente. Não é fácil, não. Eu sentava na mesa ali, ainda continuo fazendo isso, né? Sento ali, por exemplo, 7 horas da manhã, às vezes até menos, porque eu trabalho em casa agora, né? E ali, pessoal, vou até às vezes às 9, 10 horas da noite. E quando eu faço gravações de vídeos ainda de concertos, né, aí piorou, né, pessoal? Toma muito tempo mesmo, mas eu tenho que fazer, porque isso depende também da minha... como é que eu digo? Atrair clientes, né, pessoal? O pessoal assiste meus vídeos e manda serviço pra mim, graças a Deus não falta, né? Eu tenho hoje essa regalia de poder trabalhar na minha casa, graças a Deus, né? É muito gostoso isso, beleza, pessoal? Então eu vou embora pra casa, né? Hoje é sábado, ou melhor, hoje é domingo, já amanheceu domingo, né? E eu vou ficar com a família agora, né? Porque segunda-feira a gente começa de novo, tá bom? Pessoal, fiquem todos com Deus. Um grande abraço a todo mundo aí. Obrigado por me acompanhar até agora, tá? E até o próximo, se Deus quiser. Então me sigam aqui, deixem o like aqui e também lá no Manual do Relojoeiro, tá bom, pessoal? Quem não conhece. Beleza, vamos lá então.